Esse é meu. Oh, É mais seu, um? mais um. Mais Mais um? um? Que isso? Gente, Como eu assim, sou mais novo em um? quê pra esse Papai Noel nas outras casas, não? Que é isso aí, filha? Gente, ele Ainda tem uma uma capinha capinha. rosa. Olha, Olha! que capa mais linda. Gente.